Fala, rapaziada, começando mais um videozão. Sejam bem-vindos em meu canal. Meu nome é Fernando. Hoje é domingão. São 7 e, deixa eu ver, 54, tô atrasado. Tô começando o um vídeo aqui para mostrar para vocês aqui o que eu uso, né? O macacão que eu uso. Muita gente me pergunta aí. Olha só. Eu uso o macacão da X11. Tá vendo? Speed 2, gosto demais desse macacão. Bota tudo da X11, a segunda pele X11, a calça segunda pele X11 também, a luva da X11. Aí, ó. Hoje eu vou estrear o capacete novo Axis. Aí. Aí, como ele não tem o suporte de câmera ainda, eu vou gravar hoje para vocês aqui, ó. Então, vocês vão ter vídeo diferente aí, né? Gravação daqui. Beleza? É isso aí. Tamo junto. Deixa o likeão, se inscreva no canal e acompanhe aí que vai estar pesadão hoje. É nóis. Aí, galerinha. A turma chegou, hein? A turma chegou, hein? E aí? Ah, você já tinha ido embora? E aí? Só as máquinas. E aí, beleza? Aí, galerinha, o rolê vai estar legal hoje, hein? Só as bitelas. E aí, falta mais alguém? Só o sim. E aí, pode mais? Beleza? A nave do homem aí. E aí? Meu capacete caiu no chão ali. Beleza? Sério, velho? Olha aí, vizinho. Bosta. Não, arranhou. 420 pau. Nossa. Podem, velho? Eu quero escorregar. E aí, beleza, já? E aí? Fala, bora pro Jets! Tranquilo, beleza? Bora, Já? Como é que tá? E aí? Beleza? Já? E aí? Todo mundo animado aí? Todo mundo animado. Aqui, hoje eu vou gravar no tanque. Tanque? Hã? Pode tanque. Dois. Demorou? É, então vou colocar ali e nós vamos vazar. Falou. Bodyblade. Rapaziadinha, o rolê vai estar legal, hein? Vocês vão gostar. Acompanhe. Eu tô filmando aqui de uma resolução diferente, quando eu tô parado. Então, vocês vão continuar esse vídeo aqui quando eu estiver lá no pastel, beleza? Aí eu vou gravar com outra resolução indo agora. Então é isso aí, deixa o likeão, se inscreva no canal e nós, macho.